amigos do Planeta Sonic, eu sou o Vitor Miller e atendendo a um pedido do Superchat das lives do Philharmonic, hoje estamos trazendo um vídeo sobre a Tangle, personagem exclusiva dos quadrinhos da IDW. Vale dizer que daremos alguns spoilers daqui em diante que são revelações do enredo. Já vai deixando seu gostei que me ajuda demais e sem mais delongas, vamos lá! A Tangle é um lemure de 15 anos originalmente da vila Spyro Hill, onde viveu por muitos anos. Ela cresceu ao lado de uma outra personagem exclusiva dos quadrinhos, a Jewel the Beetle, e as duas viraram melhores amigas, sendo que uma cuidava da outra sempre. Eventualmente, o Dr. Eggman fez um ataque massivo com um exército de Badniks para atacar sua vila, e foi nesse contexto que ela conheceu Sonic, que veio justamente para salvar o dia. Os dois lutaram juntos contra um exército de Eggpons e eventualmente a Blaze auxilia os dois, sendo que essa última não sabe a razão pela qual apareceu na dimensão do Sonic. Ao longo dos quadrinhos, ela acabou sendo invocada para ajudar os membros da Resistência durante uma invasão da Angel Island liderada pelo Neo-Metal Sonic, sendo o lugar onde ela acaba fazendo amizade com a Whisper, sendo uma das relações mais conhecidas dos quadrinhos da IDW. Isso porque as duas são opostas em personalidades e, portanto, acabam se complementando. Ou seja, enquanto a Whisper é quieta, de poucas palavras, fala baixo e não demonstra muitas emoções, a Tangle já é alegre, fala alto, faz muitas piadas e é sempre muito entusiasmada. É bastante curioso, pois somente a Tangle consegue ter uma relação verdadeira de amizade com a Whisper, e nenhum dos outros heróis consegue criar uma conexão tão profunda com a Whisper. Isso acontece porque essa última valoriza o bom coração da Tangle e seu engajamento em fazer novos amigos. Já a Tangle gosta dela pelo simples fato de adorar novos amigos, independente de suas personalidades. Além disso, a Tangle valoriza a bravura e a iniciativa da Whisper em cuidar dos outros. Justamente pelas duas serem tão próximas, a Tangle consegue convencer a Whisper de evitar fazer coisas movidas pela fúria. Em determinada circunstância, a Whisper estava em uma batalha contra aquele que a mais traumatizou na vida, o Mimic, e ela quase matou ele a sangue frio. No entanto, a Tangle conseguiu impedi-la a tempo, convencendo-a que isso não era o certo a se fazer. A Tangle foi idealizada pelo roteirista Ian Flynn, já que ele sentia a necessidade de ter uma personagem feminina bastante independente que acompanhava o Azulão em suas aventuras. No entanto, ele não queria uma personagem durona, feito a Blaze, tendo uma personalidade mais flexível e feliz, mas que fosse muito forte ao mesmo tempo. Já seu desenho ficou a cargo do artista Tyson Hayes, que se baseou em um dos conceitos iniciais do próprio Sonic durante o desenvolvimento do Sonic 1. Uma das artes conceituais do personagem que viria a ser o Azulão era um coelho que usava as orelhas para jogar objetos, e ele originalmente era chamado de Tangle the Hare. Após pensarem muito sobre qual animal seria legal ocupar essa posição, eles decidiram que não seria um coelho, mas sim um lemure, e o nome Tangle, que pode ser traduzido como emaranhar em nosso idioma, é pela sua habilidade de se entranhar com os vilões. Como dito anteriormente, a Tangle tem personalidade bastante otimista, heróica e é tão destemida quanto o próprio Sonic, não tendo nenhum receio de se aventurar e fazer coisas perigosas. Pelo contrário, ela ama uma aventura e não se intimida por absolutamente nada, tendo sede de aventuras e novos desafios. Por essa razão, ela passa por muitas situações de perigo onde ela quase enfrenta a morte, mas sempre está com um sorriso no rosto e adora contar suas aventuras para as outras pessoas. Justamente por essa personalidade, ela também pode ser bastante imprudente, já que em determinado momento ela usa sua cauda para atacar um inimigo, mas ela acaba se machucando. Apesar de ser tão extrovertida e expansiva, ela não deixa de ter bons modos e sabe se comportar muito bem em qualquer ocasião. Quando ela viu os poderes da Blaze pela primeira vez, ficou bastante fascinada também. Sendo uma personagem hiperativa, ela achava a vila de Spyro Hill muito tediosa, e por isso ela acaba se aliando aos Guerreiros da Liberdade para viver mais aventuras. Ela também possui um grande senso de justiça e procura ajudar seus amigos sempre. Fora isso,
ela também demonstra ser um pouco egocêntrica, já que quando ela viu algumas crianças criando o fã-clube do Sonic, ela disse pra eles que o certo seria fazer um fã-clube da Tangle. Quanto às suas habilidades, sua principal força reside na sua cauda, já que ela consegue manipulá-la de diversas formas nas mais variadas situações, funcionando como um chicote contra inimigos, além de pegar objetos distantes, usar como uma corda estilingue ou até ela pular mais alto como uma mola. Além disso, ela é uma excelente atleta, sendo muito ágil e sabendo fazer muitos malabarismos. Em determinado momento, o vilão Mimic reconhece que ela tem habilidades excelentes e que, se treinasse mais ainda, ela poderia ser um oponente à altura dele. No entanto, justamente sua cauda também pode ser seu maior ponto fraco, já que alguns inimigos conseguem machucá-la ou impedir seus ataques. Além disso, ela também sofre de severa claustrofobia, que é o pânico de ambientes fechados e pequenos. Vale dizer que ela, junto com a Whisper, é a primeira personagem exclusiva dos quadrinhos que apareceu em um jogo do Sonic, sendo o Sonic Dash e o Sonic Forces Speed Battle. E por fim, o idealizador da M-Rose clássica e do Metal Sonic, Kazuyuki Oshino, disse em uma entrevista que ama a amizade dela com a Whisper e que achou muito divertido ajudar os membros da IDW a desenvolver as duas personagens. E esse foi o nosso perfil da Tangle. Se gostou do vídeo, não deixe de dar o seu gostei e compartilhar com os amigos. Além disso, vire um hipermembro e tem a oportunidade de pedir um vídeo. Se você é fã do Sonic, é fã do Planeta Sonic. Um abração, galera! Até o próximo vídeo!